E aí, seus top, e aqui é o Jota, e olha só, antes de tudo, pessoal, a gente tem que fazer o seguinte, pessoal, a gente vai pegar hoje, e a gente vai fazer o seguinte, a gente tem duas insígnias já que a gente já pegou, e olha só, vamos dar uma... Ei, Mary. Vem cá, querida, calma, agora a gente larga aqui, beleza, vamos dar só uma na cara dela aqui, da Mary. Nem assim, eu tô só zoando. Ó, vem cá. E agora, a gente vai lá pra casa. Eu vou lá pra casa, lá pro negocinho aqui. E a gente vai realar. Eita, travou tudo aqui. Tudo bom? Tudo bom, obrigado. Valeu, eu poderia não travar, né? Ok. O que acontece? A gente tem alguns outros pokémons, né? Tipo, vamos ver que pokémon que a gente tem aqui. Não, não reala os pokémon assim, não. Ah, eu sou muito burro. Tá, vem cá. Ó, beleza? Acabou? Beleza, vem cá. O Firo, gente, ele tá level 5. Eu vou trocar ele pelo Pikachu, porque o Pikachu ultimamente tá bem... tá bem inútil, né, gente? Não vamos negar, né? Não dá pra negar que o Pikachu, ele tá assim, ó. Não está tendo uso para mim. Então esse cara vai ficar aí no cantinho dele, né? Eita, olha só. O que aconteceu? Se eu ganhar uma carne aqui, olha só. Beleza, eu não quero essa carne, não, velho. Não, porque eu já tenho carne suficiente, entendeu? Olha só. A gente vai botar aqui, ó, insígnias do AJ. Cadê? Eu preciso fazer o seguinte, como é que a gente faz frame aqui, vamos botar aqui, frame. Vem cá, como é que a gente faz aqui, vamos lá. Preciso de stick, né? Beleza, vem cá, vamos botar isso aqui, vamos fazer stick aqui. A gente precisa fazer, ok, temos aqui. E eu vou ter que fazer isto, uma, beleza. Então eu vou fazer mais uma, pessoal, porque olha só. Nossa, eu fiz o demais aqui, na verdade, agora, né? Então vamos guardar isso aqui, a gente vai fazer isso aqui, tal, tal, tal. E bota um corito aqui no meio, né? Então, vamos pegar aqui agora, a gente botar as minhas insígnias, gente. E eu vou botar elas aonde, cara? Não sei onde é que eu vou colocar aqui. Não tem muito espaço pra eu colocar minhas insígnias. Olha só. Eu vou botar elas, tipo, sei lá. Aqui assim, sabe? Tipo, um lugar mó aleatório, né, gente? Mas beleza. Vamos arrumar aqui as insígnias que eu botei aqui, eu fiquei zoando aqui. E... né, beleza, ó, vejo, botei até mais, olha só. Beleza, aí sim, agora tá legal. E agora a gente vai ir atrás de outra insígnia, gente. Tá bom? Então, deixa eu me preparar aqui, ó. Eu já tenho que responder aqui o negócio. Então eu já vou me preparar aqui. A gente vai dar uma, pegar mais uns pokémons. E aí a gente já volta, tá bom, pessoal? Deixa eu só fazer assim, ó. Eita, eu vou voltar bem rapidão. Então eu já venho, tá bom, pessoal? Calma aí. Tá, ok, voltei aqui, então é o seguinte, vamos lá. Já estamos prontos aqui, vamos lá. Deixa eu só ver, checar uma coisa aqui. Ok, então vamos lá. Aí, eita, vamos chegar aqui com o Blastoise. Não sei, o Togetic aqui, muito louco, velho. O bicho tava level 40 ali, eu nem vi. Eita, olha o queridão lá, ó, vem cá. Pum, vamos lá. Então, esse cara é level 25. Não é difícil, mas não é fácil também, né? Beleza. Beleza. Então vem cá. Agora é o seguinte, o que a gente vai fazer? Eu acho que a gente poderia ir lá indo já pegar as insígnias, né? Eita, calma aí, volta aqui, querido. Ok. Water Pulse, vocês sabem que esse aí é top. No último vídeo, você que acompanha aí a série, vocês sabem que no último vídeo esse Water Pulse ali foi muito forte, cara. Foi mais do que eu já tinha visto, cara. Sério. E aí, a gente acabou sendo muito forte contra ele, né? Então, contra ele não. Contra os pokémons, né? Então, olha só. Eu tava pior que quando eu tava upando os pokémons, pessoal. Eu tava contra vários pokémons ainda mais fortes, pessoal. Aí, teve uma hora que eu chamei o Stux pra me dar uma ajuda também pra upar. Aí, ele deixou eu ficar ganhando dele, então... isso ajudou bastante, né, na hora de upar. E, cara, eu precisava fazer mais umas pokebolas, velho. Faz tempo que eu não faço pokebola, né? Então vou precisar fazer uma pokebola. Nossa, eles estão se quebrando ali. Quebrou ali, beleza. Agora vem cá, que eu vou acabar com você também aqui. Um Arbok. Beleza. Então vem cá. Oita, ó, upei o coisa ali. Mas ok. Ih, agora que eu vi que o... nossa, cheguei a level 80, beleza. Em que level eu tava hoje? Eu nem lembro. Tá. Não cheguei a upar muito agora, só. Cara, sério, quando eu fui gravar aquele vídeo lá, eu fiquei muito... vocês acham que eu peguei e fiquei... e, tipo assim, eu gravei aquele vídeo muito antes.
Aí depois de tarde, no final da tarde que eu fui lá e gravei o final, indo lá pegar a insígnia e tal. Pareceu rapidão, mas não foi, galera. Isso aí, nossa, foi muito cansativo, velho. Sério, vocês não têm ideia. Mas enfim, agora... Eita, tem mais um tiozinho lá, então... Eita, olha a casa do Mafio e do pessoal ali. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue pegar esse carinha aqui. Oh, o Mafio tá ali, gente. Eita, o Mafio tá ali. Enfim, vamos ver aqui, vamos batalhar com esse cara aqui. Vamos lá, Eita, olha isso falando. Hadkid. Como é que o Hadkid fala? Clefairy. Então, vamos lá. Olha só. Eita, calma aí. Eu gosto de imitar os pokémons, ó. A Eve. O Eve, né? Ah, ele diz ali se o pokémon é macho ou fêmea. Eu não esqueci disso, né? Meu Blastoise é macho. O meu Rapidash é fêmea. É fêmea? Não lembro disso aí agora. Mas ok. Enfim, vamos lá nas insígnias já então, pessoal. A gente vai tentar ganhar essas insígnias aí. Que tal, né? Então agora vai dar tudo certinho, né? Vamos lá então. Ai, ai, ai. Oi. Agora que insígnia que é? A gente vai tentar pegar mais duas agora. Se der, a gente talvez até pegar três, velho. Então, vamos ver se a gente consegue pegar três aqui nesse vídeo. E se rolar, a gente conseguir pegar três assim, mano. A gente vai... Vocês não tem que deixar tanto like assim, pessoal. Tanto like infinito assim, sabe? Mas ok. Então, vamos lá aqui com esse cara aqui. Já foi? Já fui. Eu acho que eu já fui contra ele. Não, não foi. Ele tá ali, ó. Primeiro ali, ó. Então, vamos lá. Hadkid é o primeiro. A gente vai tentar ir contra o segundo aqui agora. Vamos só no Bite, que eu acho que é um golpe muito forte o Bite. Olha só, vamos pegar outro Pokémon agora, que a gente consegue upar os dois, né? Eu gosto de fazer isso às vezes porque a gente consegue upar dois Pokémons juntos, né? Então, vem cá. Ai, ai, ai. Oi, não vai rolar. Vamos lá, voltar pro Blastoise aqui. O cara, o bicho é brabo, hein? Nossa, ele tem um Taurus ali, velho. O Taurus é forte pra caramba, né? Então vem aqui. Beleza. Ok, então já conseguimos acabar com ele aqui. Um foi. E agora vamos lá. Um Vaporeon, cara. Como é que o Vaporeon é? Eu não lembro como é que ele é. Eu sei como que o... Pois é. Enfim, eu vou deixar, gente. Olha só. Nossa, não consegui usar o Bite, mas ok. Gente, eu vou deixar minha facecam. Você deve estar vendo ela um pouco mais abaixo do que o normal, porque daí vocês conseguem ver a batalha, pessoal. E a batalha é um negócio muito importante pra a gente conseguir ver aí durante os vídeos, né? Então é bem importante que você veja aí. Eita, né? Nossa, um Snorlax aí. Eu tenho que pegar o... Calma aí, se a gente for perder, a gente não pode perder. A gente tem que pegar o Rapidash. O Rapidash é um cara... Cara, o bicho é forte, então a gente só dá uma aqui com o Rapidash. O Rapidash já chega assim e falou: ô, velho, você para aí, velho, porque eu sou doido. Eu sou o Rapidash, né? Isso aí é o Rapidash falando sério. Ui? Uedo. Beleza, né, Rapidash? Beleza, a gente só ignora, né? O bicho tá louco, né, Rapidash? O bicho ficou maluco. Acho que ele ficou maluco. Eita, tem mais esse só. Só mais esse. Vamos lá, um dito, olha só. Olha só, eu sei que eu não disse, mas esse ali tinha dito, hein? Ó, um Porygon, mano. Caraca, um Porygon. Porygon. Eita, lá vai, olha só. Ursaring, mano. Ursaring é muito bom. E agora, olha só. Estamos na batalha final contra o mestre Pokémon, né? Deixa eu tirar um print bonitinho aqui. A gente consegue, né? Legal, né? Vou usar uma Machoc, né? Então, eita, o Machoc já chegou na paulada, assim, tomando aqui. Legal, né? Eita, quase... O Machoc tá poderoso, né? O Firo, eu tenho que upar, eu esqueci de upar o Firo. Eu upei um pouco e eu achei que já tava suficiente, mas parece que não, né? Então, beleza. Eita, calma aí. Beleza, o Raichu, vamos lá. E eu vi um comentário aqui dizendo que o meu Pikachu tava muito fraco. E realmente, meu Pikachu tá muito fraco, então... Foi tipo assim, eu upei o meu Pikachu só com os outros, então... Ele não conseguiu ganhar muito não, tá bom, gente? Eu vou falando isso aí já. E realmente, ele conseguiu upar ele só quando eu fiz o negócio de trocar o Pokémon, sabe? E aí ele ganhava os XPs juntos, né? Ah, eu quero dar um Disable. Não, eu queria dar um Disable! O Disable é muito bom, né? Que daí você, sabe... Disable.
Mas beleza, vamos ficar. Eita, é um só. Nossa, rapaz. E mais um aqui. Oi, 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 oi. E mais um só mais um aqui. Confio. Nossa. Nossa. Ganhei a batalha, gente. Ganhei a batalha. Eu ganhei 2 mil por ganhar essa batalha. E caraca, eu tô com 45 mil, velho. Beleza. Muito obrigado aí por batalhar comigo aqui. Foi muito legal. Se quiser, ó, passa o zap, quer dizer, opa. Vamos voltar lá agora, gente. Vamos, né? Então, aqui na volta aqui, olha só. Eu até gostaria de mais uma batalha Pokémon aqui. Mas já pegamos dois. Pegamos um, na verdade. Pegamos uma insígnia, né, gente? Mas ok, espero que você tenha curtido aqui esse ginásio que foi maiorzinho aqui, mais ou menos, né? E olha só, espero que você tenha curtido esse vídeo, pessoal. Sério, deixa o seu like aí, é muito importante. Ih, mudou aqui o coisa? Mudou, né? E olha só, muito obrigado por ter assistido. Deixa seu like favorito aí, seu like favorito. Deixa seu like aí e comenta aí insígnia nova. Comenta assim, insígnia nova, tá bom? E comenta insígnia de... Não, pera tudo. Comenta insígnia de ovo. É isso aí. E é isso aí, gente. Valeu, até o próximo vídeo. E eu fui. Tá, tá. Tchau, tá. Tchau, tchau. Valeu.